Opa, quem tá ganhando aí codinho, diamantes, presentes e muita coisa zica no seu Free Fire? Sim, você quer ganhar tudo isso agora? Então faz o seguinte, vai aqui na descrição do vídeo, baixa o aplicativo da Twitch. Pra quem não sabe, Twitch é o lugar que eu faço live, sim, eu faço live todos os dias lá. E lá você vai ganhar tudo isso, sim. Você baixa o aplicativo aqui no meu link que tá na descrição, ele é pra Android e pra iOS. Depois de ter baixado, você vai clicar aqui em cima pra criar sua conta, você cria com e-mail ou número do telefone. E depois disso você clica aqui em pesquisar, pesquisa pro JFL. Vai encontrar o meu perfil aqui oficial, tá? Você vai clicar aqui em seguir e vai ativar o sininho aqui para receber as notificações. E depois disso é só deixar o aplicativo instalado. E quando receber notificaçãozinha do aplicativo, se entra na live que você vai ganhar tudo isso, fechou? Então o link tá na descrição. Bora pro vídeo. Oi, gente, eu sou o Jorginho. Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal, rapaziada. Dessa vez eu trago novidades pra vocês do Free Fire. Sim, tropinha, tem muita coisa insana pra vocês. Então assiste o vídeo até o final pra você descobrir tudo. Mas antes de tudo, rapaziada, já desafio você deixar aquele likezão, se inscrever aqui no canal e ativar o sininho que seu dedo me deu em 10 segundos. Se você conseguir, eu vou dar 200 diamantes. Vamos lá, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Se você conseguiu, comente seu nick aí embaixo. E agora, se você quer ganhar código de diamante, faz o seguinte: me segue no Instagram e curta essa foto que tá aparecendo aí na tela, que eu vou dar código pra você no meu Instagram. Vou estar dando 10 segundos pra você tá indo lá. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Quero ver geral lá no Instagram, fechou, rapaziada? Outra coisa, gente, você quer ganhar código da barba, código aqui, ó, do bandeirão, tem! E código da calça genical e vários outros códigos. Só você ir aqui na descrição do vídeo ou no primeiro site do comentário fixado. Entra lá e pega seu código. E se você quer ganhar seus diamantes de graça, vai no segundo link do comentário fixado ou aqui na descrição do vídeo também e pega seus diamantes, fechou, rapaziada? Então entra lá, aproveita e tamo junto, fechou, tropa? Bom, gente, chegou hoje aqui, ó, né? Já chegou, já tava, né? Na real, o calendário do Free Fire, né, tropa? E aqui eu acho que eu aproveitei e coletei esses tokenzinhos aqui. Eu não sei se tá indo, tá lagado, dane-se. Tá, vamos falar aqui do calendário do Free Fire, tropa. Sim, o calendáriozão, hoje já estamos no dia 20, né? E faltam aí 2 dias para começar o grande evento, no qual vocês vão ter a oportunidade de ganhar fragmentos de cubo mágico, caixas com até para você poder ter chance de pegar 30 mil diamantes e muitas novidades, inclusive até personagem de graça, tá, rapaziada? Então, mano, já se prepara aí. Outra coisa, tropinha, camisa gola preta alta, tá? Muita gente tá querendo a camisa. Semana que vem ela vai estar voltando do Free Fire. O GB já confirmou, então já se prepara aí, mano, que ela tá vindo Chegou a com hora. tudo, Solta o tropa. som. Solta o som, tropa. Eita, insano, tá, rapaziada? E mais uma novidade pra vocês: o novo evento de recarga que tá pra chegar aí sabadão é do Dom Pisange, rapaziada. É do Patch Pinguim, tropa. Sim, a Garena confirmou hoje também que o Patch Pinguim vai estar chegando aí, né, rapaziada? Não, esse sabadão. E vocês sabem, mano, o Patch Pinguim é o patch considerado mais OP do Free Fire, porque ele dropa gelinho, mano. Insano, tá ligado, tropinha? Então, mano, o patch é muito bom, rapaziada. Outra coisa, tá? Tema da loja misteriosa é La Casa de Papel. Acabou vazando aí. Então, mano, já era de se imaginar na real, né? Porque eles adiaram a loja misteriosa pra setembro. E setembro é o mês que começa os eventos aí relacionados à La Casa de Papel no Free Fire. Então, é basicamente isso. Fechou, rapaziadazinha? Bom, tropa, de resto é só isso mesmo, tá? Esse é um resumão pra vocês aí. Não sei como é que vai chegar a camisa gola preta alta, não sei que evento. O Dom Pisange, né, que é o patch primeiro, vai chegar em evento de recarga. Inclusive, se você quer recarregar seus diamantes aí mais barato e ainda ganhar bônus na sua recarga, vai aqui na descrição do vídeo. Tem um link da Smilione, pra quem não sabe, Smilione, né, a loja parceira aqui do canal, mano, os diamantes lá 100% mais barato e ainda com bônus. E lembrando, Smilione é parceiro da Garena, então não vai ter risco pra vocês, fechou, tropa? Então, basicamente, esse é o vídeo. Se você gostou, se você gostou, não esquece de deixar o like, compartilhar pra todo mundo. E aí, seu tropinha, aquele abraço, valeu, Chegou a falou hora. e Solta o som. fui! É nóis, tropa!